No vídeo de hoje, vamos falar sobre sete acessórios que dão um up, uma super valorizada nos seus looks. Ei, meus amores! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui neste canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, já deixa o seu like e ativa as notificações para você não perder nada aqui do canal, tá? Hoje vamos conversar sobre acessórios. Gente, acessórios são tudo no look, vocês não estão entendendo. Eles são essenciais, eles dão uma diferença incrível nas produções, tá? E hoje a gente vai falar de sete acessórios que podem dar um up e valorizar super o seu look, tá bom? Começando, gente, pelos colares, tá? Então vamos lá, cá, ó, esse look meu, por exemplo, gente, se eu não tivesse essas referências de colares aqui, ó, tá vendo? Ele seria muito menos interessante, tá? Então um colar, ele vem para dar um up numa camisa branca, numa t-shirt branca, ele vem para dar um up nos seus looks. Ele pode ser assim, um colar, né, estilo gargantilha, ele pode ser um colar mais longo, mais médio, pode ser um mix de colares. Então, independente do seu look, você consegue trazer aí um mix de colar, você consegue colocar colares legais, colares maiores, colares que dão um up e uma valorizada super no seu look, tá, gente? Você pode usar os menores para quem não gosta de muito, igual eu, por exemplo. Eu não gosto de muito acessório. Então, eu sempre uso os mais básicos. Eu uso todos os acessórios: anel, colar, pulseira, relógio, brinco, mas todos muito delicadinhos, tá? Eu não deixo de usar, mas eu uso todos pequenininhos, uma pérola, né? Um colarzinho assim, ó, desse estilo aqui menorzinho, com só um pingentinho pequeno. Então eu prefiro usar assim. Independente se o seu colar é mais básico ou se ele é mais chamativo, ele vai fazer diferença na hora que você monta o look. Tá, eu já gosto de colarzão, de cor, né? Gosto de muita coisa colorida no pescoço. Adoro combinar, então vá e se jogue nos colares, tá? Porque os colares eles trazem sim um diferencial na hora que você tá olhando o look, na composição inteira do look, tá? Então se você gosta de colares mais chamativos, chame a atenção para os colares e combine bem. Até, gente, a gente pode pensar em combinar cores. Por exemplo, olha, hoje eu vou usar um look todo verde. Se você colocar um colar rosa ou vermelho, você já traz aí uma combinação de cores complementares, tá? Então é legal você combinar e fazer esse contraste aí, tá bom? Se você gosta de combinar cores. Então, um colar sempre vai fazer diferença nos seus looks. Além deles, claro, né, gente, as pulseiras. As pulseiras também fazem super diferença no look, os relógios, as pulseiras, os adereços que a gente vai colocar no braço, tá? Então, se você gosta. Aí, ó, tem pra todo mundo. Eu não gosto de muito acessório. Então eu sempre uso menos, coloco uma pulseirinha e tudo. Já faz diferença, tá, gente? Faz super diferença na hora de você montar seu look. Cá, mas eu sou aquela mulher que amo pulseirismo, eu adoro, eu gosto de combinar várias e tudo. Então vamos lá, cada uma com seu estilo, tá? Geralmente as pessoas do estilo elegante não vão usar um monte de pulseira, por exemplo, no braço. A pessoa do estilo criativo já vai usar um monte de pulseira no braço, tá? Então você vai adequando aí dentro do seu estilo, tá bom, gente? Então tem aquelas mulheres mais clássicas que vão usar poucas peças, né? No meu caso, né? Eu gosto muito de poucas peças. Então você vai usar menos peças aí e vai acabar conseguindo trazer sofisticação pro seu look, tá? E tem aquela pessoa que já é de um estilo mais criativo, um estilo mais dramático, que vai abusar e vai usar uma pulseira bem grande preta, por exemplo, uma pulseira bem grande roxa, vai usar um bracelete. Então, aproveitem para usar. Não importa o seu estilo. Aposte nas pulseiras, tá bom, gente? Elas, tipo, dão um super up nos looks, tá bom? Outro item que dá um, assim, um upzão no look são os óculos de sol. Sim, gente, óculos de sol são tudo. Aí, nesse caso, eu já vou para aquela opção de usar de óculos maiores. Engraçado que eu não gosto muito dos acessórios menores, mas uso de acessórios muito, né, maiores. Mas o óculos eu já gosto, eu já acho que ele tem que ser grande, ele tem que chamar atenção, né? Já é uma característica de estilo aí. Claro que você vai colocar o óculos de acordo com o seu estilo. Cara, eu gosto de óculos menores, eu não gosto de óculos tão grandes. Eu já gosto daquele óculão que tampa a minha cara toda, assim, sabe, gente? Então você vai aí apostar em óculos tanto menores quanto maiores. Você vai adaptar o seu estilo, mas use óculos, né,
pra chamar atenção aí pro seu look, pra até mesmo óculos aqui na camisa, gente. Eu sei que camisa nos óculos, mas eu acho que dá um truquezinho de estilo, fica legal ali, não sei, tá? Depende do seu estilo aí, mas eu gosto bastante. Então apostem nos óculos, tá? Tanto no... depende do seu formato de rosto, claro. Eu já vou pro lado de apostar em óculos logo de uma vez, já aproveita e já aposta nos óculos maiores, eu sou dessa. Mas cada uma com seu estilo, tá? Mas não deixem de apostar nos óculos e de usar os óculos. Enquanto isso, eu tô mostrando algumas opções de como você pode usar o óculos, tá? Você pode optar por óculos menores, se você gosta de óculos menores, ou você pode apostar logo com aquele tchan de óculos, né, aí nos seus looks, que vão chamar super atenção. Um acessório que a gente ama e que faz toda a diferença no look são as bolsas. Eu sei que aqui tem muitas mulheres que amam bolsas, né? Então a gente pode apostar nas bolsas para dar um up no nosso look, tá? Tanto bolsa transversal, não tem problema, aí você vai ver o seu estilo, mas vamos lá. Podemos colocar aí uma bolsa transversal, pensa aí, uma calça jeans, uma camisa branca, uma bolsinha transversal. Ou seja, dá um up no seu look, aquele look tava básico, agora ele já tá, né, já tá aí mais arrumado. Aí você já coloca um óculos, já coloca um colar. Gente, tudo isso são elementos que trazem estilo pro look de vocês. Às vezes eu escuto as meninas falar: ah, esse sapato é só pra quem tem estilo, ah, isso é só pra quem tem estilo. Gente, todas nós temos o nosso estilo. Você só precisa trazer as referências das coisas que você gosta para os seus looks, tá bom? Uma camisa branca e uma calça jeans, com os acessórios corretos, elas ficam maravilhosas, elegantes, sofisticadas e estilosas, tá? Então a gente vai trazer aí pros nossos looks mais sofisticação, a gente vai trazer o nosso estilo aí pro nosso look. Uma camisa branca e uma calça jeans com uma pessoa de um estilo criativo fica totalmente diferente de uma pessoa com estilo elegante, por exemplo. Então traga referências aí pros seus looks, tá bom? Então apostem nas bolsas, cá! Eu gosto de bolsa grande, aposta na bolsa grande, coloca uma bolsa grande aí no seu look, olha no espelho, veja se equilibrou, se harmonizou, tá bom? Cá, eu gosto de bolsinhas menores, use as bolsinhas menores. Cá, eu gosto de bolsas diferentes, aposta numa bolsa de palha, por exemplo. Imagina você, né, com um look todo, esse vestido, por exemplo, que eu tô aqui, um vestido todo monocromático, uma cor só e uma bolsinha de palha. Ele vai fazer diferença. Se eu não tivesse de brinco, se eu não tivesse de colar, né? Ele faz diferença. O acessório, ele dá valorização pro look. Então apostem nas bolsas, tá bom? Outro item, outro acessório que é super bacana da gente apostar são os chapéus, as boinas, tá? Então fica muito legal a gente usar acessório de cabeça nesse caso. Então a gente pode usar os chapéus aí aproveitando, né, o inverno 2022. Mas a gente também pode usar chapéu no verão, não tem problema. Aquele chapéu de palha, né, que é bem legal, fica bem bonito, depende do seu estilo, claro. Então você pode usar vários modelos de chapéu pra você dar um up aí no seu look. Seja no seu look de inverno, seja no seu look de verão, tá? Mas apostem no chapéu, gente. Eu particularmente gosto muito. Alguém me perguntou: ai, cara, não vai ter chapéu? Eu não lembro quem aqui nos comentários falou comigo. Gente, chapéu é atemporal. O chapéu você pode usar sempre, não tem problema. Tanto que na praia a gente sempre vê as pessoas de chapéu. E agora, no inverno, principalmente, a gente também vê muita gente de chapéu, de boina. Nossa, eu acho boina a coisa mais linda do mundo, tá? Aquele traz um mistério, um romantismo, né, pro look, pras produções. Inclusive, eu já usei boina em vários looks e eu acho que fica muito legal. Então apostem aí nos chapéus e nas boinas nos looks de vocês, tá bom? Outro item, gente, de acessório que pode fazer muita diferença no nosso look são os lenços, tá? Então apostem nos lenços. Como que eu vou usar lenço, cara? Não gosto de lenço. Primeiro, a gente pode usar lenços, né, de seda, aqueles lenços mais tradicionais. Esses lenços a gente pode colocar amarrado no pescoço, no cabelo, a gente pode amarrar no cabelo. Esse lenço a gente pode amarrar ele como pulseira no pulso. A gente pode amarrar esse lenço, né, nas bolsas. Então tem várias maneiras da gente usar esse lenço. A gente pode usar ele como cinto na nossa calça jeans. Aqui mesmo, se eu quisesse colocar um lenço no lugar desse cintinho, eu poderia colocar um lenço aqui no meu vestido, no lugar do cinto, né? Claro, de uma cor que harmonize aqui com o look que eu estou. É um lenço verde, fazendo uma combinação de cores complementar. Então abusem dos lenços, tá? E dos echarpes, dos cachecóis também, tá? A gente tá aí no inverno, então tá chegando, né, no inverno. Então apostem aí nos cachecóis também, tá, gente? Outro estilo, né? Pode usar
um echarpe. Então aproveita para usar essas opções. A gente pode usar um echarpe xadrez, você pode trazer aí um echarpe, um tricô, né? Então você pode usar de vários tecidos esse echarpe. Então ele vai valorizar o seu look e ele vai fazer a diferença na hora de você, né, olhar a produção como um todo, tá, gente? Vale super a pena investir em acessórios durante a produção do seu look. Além de todos esses acessórios que a gente falou, hoje em dia a gente tem um acessório que tá super na moda e que eu queria comentar aqui sobre ele pra vocês, que são os porta-celulares. Gente, hoje, né, a gente tá numa época que todo mundo sai com celular, então hoje a gente tem os porta-celulares que é tipo uma bolsa, tá? Então ele tem alça, você escolhe a alça, você pode trocar a alça, então vira meio que uma bolsa, mas é um acessório diferente e estiloso que tá todo mundo usando. Então eu pensei em trazer essa dica pra vocês, eu não sei se vocês já viram, mas eu tô deixando aqui exemplos pra vocês verem, que dá um up no look, dá uma diferenciada, dá, né, traz uma modernidade aí pro look, porque ele tem uma alça que é removível e você pode trocar. Você pode colocar correntinha, você pode colocar, se você quiser, uma alça estilo de bolsa mesmo. Então você vai aí brincando com essas alças e acaba conseguindo levar o celular, né, de uma maneira aí mais fácil. Porque, por exemplo, eu com esse look, eu não tenho bolso, eu não tenho onde colocar. Se eu colocasse aqui uma bolsinha, né, um porta-celular com uma alça bem bonita, diferente, ela já agregaria no meu look. É, esse porta-celular já seria agregado no meu look, já ficaria legal. Então essa é a nossa última dica aí de acessório para você dar um up nos seus looks. Lembrando, né, que temos brincos, temos anéis, né, gente? Assim, tudo que é acessório a gente consegue usar e abusar, tiara, por exemplo, e deixar o nosso look muito mais interessante, né? Vamos apostar nos acessórios e vamos trazer, né, mais sofisticação e estilo pro nosso look. Às vezes, você não é que você não é estilosa, é que você ainda não percebeu os detalhes que tornam um look estiloso, tá? É os detalhes, gente, tá? Não é só uma camisa branca e uma calça jeans, é os detalhes. É uma camisa branca, uma calça jeans, como que ela usou? Ela deixou toda essa camisa pra fora? Ela colocou por dentro? Ela colocou um colar? Ela colocou um brinco? Ela colocou um óculos legal? Ela usou um acessório de cabelo? O que ela colocou no pé? Ela colocou uma bolsa, né? Ela colocou o que no pé? Foi um mocassim? Foi um mule? Foi um salto? Foi um escarpão? Então isso faz toda a diferença na hora de você compor o seu look, tá? Então abusem dos acessórios, que eu tenho certeza que vocês vão conseguir looks mais interessantes e mais estilosos, como vocês preferem definir, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de passar esse tempinho aí comigo. Se você gostou do vídeo, clica no gostei aí pra mim. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, porque eu quero ver você mais vezes por aqui, tá bom? Obrigada pela companhia, meus amores. Um beijo bem grande e até o próximo vídeo. Tchau!